Olá pessoal, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui para mais um vídeo do canal. E se você é novo por aqui, já te convido a ficar. E se você faz parte, toda a minha gratidão. Isso me pega agora nesse cenário aqui fora, né? Mas vim mostrar para vocês, ó, que chegou o restante da grama. Pronto. Com fé em Deus, em dezembro você já vai estar, eu espero, né? Em paz, de boa, verdinho e bonito. E aquela caixinha ali, eu não troquei ainda o parafuso lá, mas assim, gente, me responda, que se com vocês é assim, vocês vão juntando as coisinhas da casa, que é pra consertar, que é pra resolver, eu venho assim, vou juntando, juntando, chega uma hora que eu pego, dou aquela catada e vou resolver. Hoje amanheci com cacas, a cachorrada ali na grama, aí vou estar recolhendo. E vou dar aquela preferência pro banheiro. Por quê? Você que já me acompanha aqui sabe que eu uso o ácido muriático. Quem é novato é bom que já fica com essa dica. Porque, gente, eu nunca vi a situação do piso. Daí a pouco eu vou estar mostrando pra vocês como que fica na real. Eu não sei que encardimento, que sujeira, que cata, que gruda. Fica assim, aquela coisa grudante. Que não tem negócio de que boa, sabão... É, misturinha, nada disso, não solta, não pra mim não fica válido eu usar nenhum tipo de misturinha, nem sapólio, nada assim. Gente, eu tô com a rinite meio atacada hoje, então a lógica ali é usar o mesmo, só que me ajuda nesse momento é o ácido. Porém, fui limpar a unha dos pés, né, catucar, né, fazer a unha do pé lá, tirar. Então eu tenho que ter todo o processo, todo o cuidado ainda, porque não pode ter contato, né, com esse ácido para não ferir. Mas esse carro que eu tenho que tirar, roupa no varal, tenho que dar andamento nas roupas porque eu não consegui. Não é porque eu não venho fazendo, eu venho fazendo. Então eu tô com aquela roupa no varal, tenho roupa para dobrar, para guardar algumas peças, para passar roupa na máquina, roupa ali para lavar. Então assim, hoje eu vou pegar o banheiro, eu vou pegar a roupa e vou ver o que acontece, que horário que o rapaz vai chegar pra gente ver essa grama aí. Então fica aí, confere aí pra ver o que, que vai acontecer hoje. O que, que tem pra hoje. Bora, Joad, estou trabalhando. No... bora aqui, bora, bora aqui, bora. Deixa eu colocar aqui assim. É, Joad, você vai precisar de água também aí, né? Também. Daqui a pouco a gente assim que plantar, a gente já joga água de novo. Dê um tchau aí, colega. Siga o canal, põe pra bombar aí, joga pra cima, põe pra quem quiser, compartilhe, pra quanto mais vocês compartilharem, mais conteúdo vai ter, viu? É, embora. Isso aí, colega. Então, pessoal, outro dia por aqui, venho correndo, tá? Mostrar pra vocês aqui como que ficou o resultado da grama. Ontem aí o jardineiro, né, Joad, parceiro, estava aqui trabalhando à noite para que pudesse chegar algum resultado. Então tá aqui, ó, o resultado aí da grama. Ignora as roupas no varal, porque aqui em casa é complicadíssimo o negócio de não ter roupa no varal, viu? Eu até tento ter um dia certo agora, mas assim eu não consigo, deixa eu pôr sombra, gente. Então, tem toda essa parte já com grama, graças a Deus, ao esforço, ao trabalho, aos planejamentos. E tem aquele fundo de bagunça ali ainda. Vamos arrumar sim. Calma aí que a Alice chegou, vou pegar a Alice. Então, voltando aqui com vocês, eu vou ter que arrumar aquele pedaço ali. Eu não, jardineira, a gente tem um plano aí pra colocar em andamento, né? Tirar essa bagunça daí, porque são bagunças que não é pertencente ainda da casa. E blá, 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 é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu espero que vocês tenham entendido todo o andamento do vídeo. O que vocês acham aí da grama. É claro, né, que quando ela... Deixa eu sair aqui, porque... Quando ela chegar na cor da outra aqui, ó. Aí vai ficar bem bom, né? Tem que passar um tempo aí pra ela pegar essa corzinha aqui. Mas ela já foi molhada. Eu super amei, porque eu fico com uma visão de lá da minha cozinha para aqui, então eu já vejo tudo com uma área mais limpa, assim, sabe, um verde. Pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou a Alice para mais um vídeo no canal. Hoje eu estou aqui, né, eu esqueci.
É isso, né, gente? Daqui a pouco a gente volta a falar mais com vocês. Nós quer ali como tá? Nossa, colocar a capa aqui do óculos. Oi, gente! Cadê a gente? É, vem a outra pra cá com oi, gente. Cadê a gente? A gente tá aqui. Oi, gente! É, vem pra cá não, que eu vou mandar você pular essa parte de novo. Dessa vez ela vai entender, ela não vai sair pulando. Nossa, muito sol, muito calor, muito tudo, e a gente não vai achar no piquê, tá? Tá muito calor aqui, gente. Muito sol. É isso, né? Estamos em busca aqui. Comprar umas coisas. Poucas, mas comprando. E aí, agora estamos no experimento. Tem mais uma loja sentada. Oi, gente. Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Liz. Aí, eu tô uma vó. Se for realmente querer, não me a cara dela de pedida de comer. Tá gravado? Olha a cara das pessoas quando vê o preço do negócio. Nós podemos de comer. A cara de meu pai, veja pra cara de meu pai. Eu não, eu vou ver a cara daquele desiludido. Tá uma tristeza aqui. A mulher queria me roubar R$4,00. É vender, né? Pãozinho caro. Pão caro. Agora já estamos indo para casa. Depois de um longo dia na rua. Aí, oi, pessoal! De novo, só não é com esse negócio de oi, pessoal, moleque. Aí, dá tchau pro pessoal. Depois de um longo dia na rua, fizemos um baita lanche aqui e agora vamos para casa, gente. O dia foi maravilhoso, corrido, com calor, mas foi muito bom e produtivo, né?